Oi, Robbie? Você sentiu que eu tava aqui? Foi o reflexo. Ah, tá. Beleza. É, eu trouxe o relatório de vendas que pediu. O relatório de vendas? Tá bom, isso é... É muito importante. Você não mostrou isso pra ninguém, né? Não, senhor. Só pra você. Que bom. Isso é material confidencial e não queria que chegasse nas mãos erradas. Droga, Louie. Dessa vez a culpa foi sua. Na próxima, seja mais esperto. É. Só me engane uma vez. Aquele karatê que você estava treinando, cadê os socos? Olha, karatê não é só soco e chute. Na verdade, é mais sobre equilíbrio. Aquilo não parecia karatê. Projetos também não parecem com carros, não é verdade? Como assim? Aquilo era kata, a base do meu karatê. Irado. Quer ficar por aqui? Aprender umas coisas? Claro. Tá bom.